Não dava nem pra eu comer o que eu recebia. Ah, não,
dar um jeito. Eu não dar jeito coisa nenhuma. Mas aí eu peguei e falei, sabe o que eu vou fazer? Eu vou ser esperto. Vou fazer uma plantação. Uma plantação que a lei não olha muito bem, né? Um bagulho bom. Mas aí fiz a plantação, virei traficante. Chegou uns playboy, me ensinou a roubar. Aí virei, nossa, roubava tudo quanto era coisa, traficava. Era o cara mais temido. Ninguém me olhava de cima, ninguém. Aí tudo bem. Eu já tava, nossa, daquele jeito. Aí, Maria Lúcia apareceu na minha vida. Essa mulher é maravilhosa. Aí eu resolvi mudar, né? Sabe que o amor muda a gente, né? Aí tudo bem. Falei, vou voltar a ser trabalhador, sabe? Maria Lúcia não merece um bandido na vida dela. Aí tudo bem, tentei. Juro pra vocês, porque assim, fui pra Brasília só pra tentar falar com o seu presidente de toda essa gente que se faz sofrer. Mas não deu certo. Certo dia, em casa, bateu um cara engravatado, alto, cheio do dinheiro. Falou assim, ó, dá esse dinheiro, joga bomba nas escolas, joga bomba nos hospital. Eu olhei na cara dele e falei, que isso? Eu jogar coisa? Matar um povo que é igual a eu? Não, não vou fazer isso não. Eles não merecem, eu não mereço, eles não merecem. Aí tudo bem. Fiquei naquele ódio, né? Mas tudo bem. Ele chegou uns dias depois, falou assim, ó, sabe o que você faz? Quer ganhar dinheiro fácil? Quer sustentar sua família, fazer um filho na sua mulher, conseguir sustentar? Protege aqueles caras lá que é corrupto. Eu te dou todo o dinheiro que você precisa. E você só protege eles. Eu olhei no fundo do olho dele e falei, não, não vou fazer isso, não vou, o povo não merece isso. Falei que não, fiquei com ódio, dei as costas, falei que não. Só que eu trabalhava com meu camelo, mas não dava dinheiro pra mim e pra minha família. Aí, o que eu fiz? Voltei a ser bandido, né? Coisa fácil. Voltei a ser bandido. Só que aí eu cheguei me achando, né? Já tinha sido o cara mais nosso, ninguém me olhava de cima. Cheguei lá em Ceilândia. Falei, vou arrumar um parceiro, né? Você é um cara, né, ferrado desse lugar. Só que aí Jeremias chegou. Jeremias Cabra Macho. Aí deu o que deu, né? Vocês já viram. João, meu amor, olha pra mim, meu João. Fica comigo, que eu vou fazer merda sem você. Ai, meu Deus, Eduardo! Mônica, vamos ser benditas, metendo uma pia, Mônica. Ela tá morrendo, Eduardo. Deixa ela aí, a polícia resolve. Ah, como se a polícia fosse resolver alguma coisa, né? Vem aqui logo, seu banana. Ai, que história mais dramática. Meu Deus, pior que novela mexicana, né? Isso, Eduardo, o que você era banana, Eduardo? Banana? Não acredito. Você era banana. Lógico, mami, ia sobrar pra gente, a polícia ia chegar. Qual o problema, Eduardo? Ah. Ela ia morrer. Ela que se matou? Sobre o quê? Ah, a gente vivia na ditadura, né? Isso. Mas ele não queria nem ir na Filipe Orquestra, ele não sabia nem o motivo, ele era um alienado, um senso comum. E aí, a gente tá falando isso agora, né? Mas, ó, eu fui, troquei a aula dele, privado. Aposto que era o Geração Coca-Cola, aposto. Ah, meu Deus. Mas vamos falar da manifestação em si, que eu fiquei curioso. Ah, eu lembro muito bem, a gente tava lá reivindicando, eu lembro muito bem que o nosso lema era uma comida. Não coma carne crua! Não coma carne crua! Não coma carne crua! Não, sua louca, abaixa o cu na dura! Abaixa o cu na dura! Abaixa o cu na dura! Abaixa a ditadura, gente! Abaixa a ditadura! Abaixa a ditadura! Ah, tá, mas ainda preferi o outro. Filhinho da mamãe. Aí, mãe, para com isso. Ah, ó. Ok,
Cadê o pai? A gente tá na Amazônia, uma loucura. E olha, acredita, eu não nasci grudada, não sei o que é isso. Nossa. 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 Homem branco mau. Não vim fazer mal nenhum pra vocês, eu juro. Índio, não confie no homem branco. Eu entendo que não confio, mas... O homem chegou aqui e acabou com tudo, terra de índio. Acabou com todas as minhas árvores. As árvores que eu tinha, minha comida, o meu alimento. Por favor, índio, eu não vim fazer nada de mal pra vocês, eu me embaço. Índio quer prova de amizade. Toma. Maravilhoso. Aí, agora chega. Tem o ega no chão, tem
Eu não aguento mais, eu não sou paga pra isso, tá achando que eu sou empregada dele, né? Fala sério. Aí, o menino tava demorando. Aí a namorada dele era mais ou menos, né? Uma coisa meio esquisita. Aí ele me apareceu e disse, ok. E é isso aqui. O que é isso aqui, gente? Vê lá, quem é? Aí, ele chega aqui. Ai, Toninho. Ai, Toninho. Quem é Toninho? Depois disso aqui, terminou com a namorada, tá depressivo, não fala mais, achando que tá doente. Tira essa foto pra mim, por favor.
cantasse com esse carinha no cursinho virtual. Disse que tem uma festa legal, mas a gente quer assistir a ti. Festa estranha, com gente esquisita, eu não tô legal. Não aguento mais visita, e a Mônica aqui tem que saber um pouco mais sobre o vozinho que ele tá pensando. E o Arlington só pensava em ir pra casa e pode ir, mas eu vou me ferrar. Eduardo e Mônica trocaram o telefone. Depois telefonaram e decidiram se encontrar. Quase surgiu na internet, mas a Mônica queria ver o filme por rodar. Se encontraram então no parque da cidade. A Mônica de foto, o Eduardo de cabelo. O Eduardo achou estranho e melhor. A Mônica, mas a menina tinha tinta no cabelo. Eduardo e Mônica era nada parecido. Ela era de Leão e ele tinha 16. Ela fazia medicina e falava alemão. Ela gostava do Bandeira e do Balbaus. Agora em dos mutantes de Caetano e de Rambo. E o Eduardo gostava.